Estamos de volta com o Encontro com a Herta. É, gente, hoje a gente está falando com o nosso grande amigo Isuri, Isuri que é professor, é vereador, mas também é pai. E domingo, gente, é dia dos pais. Eu vou dizer uma coisa para vocês, filhos, esposa, amigos. O pai não precisa de um monte de presente. Não, não precisa. O pai sabe o que ele precisa? Um abraço, caminhar de mãozinha dada, passear, dizer como tu sente, ser feliz, como é esse filho desse pai maravilhoso. É carinho, é amor, isso precisa. E é o que o muito mais está precisando. Então não te preocupa, ah, tem que comprar presente, tem que ir lá, tem que comprar isso, tem que comprar aquilo. Não, um beijo e um abraço é muito bom. Claro, quer comprar um presentinho, compra. Tem que comprar também, mas não deixa de dar o abraço e nem o peixinho e dizer, pai, eu te amo. É a coisa mais importante, né? Isso. Como é essa coisa? Tu imagina, tu sai de manhã cedo, né? Sim. E daí tu encontra a família durante o dia. Como é que funciona a tua vida, dia a dia? Esse é um desafio, sabe, de conseguir dosar, porque a vida política, a gente não tem horário de expediente, é. Eu brinco que eu tenho 4 anos de expediente, porque eu não tenho, não é uma profissão, digamos assim, uma função que permita que tu chegue na sexta-feira, 5 horas, 6 horas, feche a porta do teu escritório, de qualquer trabalho, e vá se dedicar a isso só novamente na segunda-feira de manhã. É constante, e as coisas no município, elas acontecem o tempo todo, então, a qualquer momento, no sábado, no domingo, o telefone toca, porque uma pessoa está precisando de um atendimento, precisando de um reforço, num pedido, alguma coisa, enfim, uma série de, principalmente na área da saúde. E aí é difícil da família da gente entender isso, né? Sim. Eu tenho vários dias na semana onde eu saio de manhã com meus filhos dormindo e eu retorno para casa com meus filhos dormindo. Segunda-feira é um exemplo, que a sessão da Câmara acontece à noite, inicia às 18 horas, dificilmente ela encerra antes das 22h30, 23 horas. É um dia que eu não vejo meus filhos, eu vejo meus filhos no domingo e se eu der sorte eu consigo almoçar com eles na segunda-feira. Então, mas são ossos do ofício, é um preço que se paga, é uma escolha minha, ninguém me obrigou até onde eu estou. Sim, é uma escolha, é verdade. Mas sim, é difícil a gente conseguir dosar essas coisas e fazer com que eles entendam. Hoje, se tu perguntar para minha filha de 11 anos, a Isadora, eu tenho dois filhos. Eu ia dizer, 11 anos tem a Isadora. A Isadora tem 11 anos e uma pré-adolescente e o menino tem 4 anos. 4 anos. Eu tenho um casal. E estamos analisando a possibilidade de um terceiro ainda. Ó, viu? Né? Estamos analisando, estamos pensando. Mas o grande desafio é eles entender o que muitas vezes o pai deles, e isso aqui, acho que 90% de quem nos assiste passa por isso, seja a profissão que for, que o pai deles precisa dedicar muitas horas do dia para que eles tenham pelo menos condições de não estar comigo, mas estar almoçando uma comida boa, estar dormindo numa cama quentinha. Então, desafios da paternidade, mas não é fácil. Já tive muito domingo, Herta, que eu estava com o carro equipado, muitos domingos, com o carro preparado para passar o dia com a família, botando as coisas no carro, e alguém bate palmas na frente da tua casa e diz que precisa, que tem algum familiar passando dificuldade, porque não está sendo bem atendido, alguma questão, o que que tu faz? Tu larga tudo e vai cuidar do cidadão, porque é missão, a gente faz um juramento e tem que honrar com ele. Mas é difícil dosar as coisas. Mas teria que ter um momento, por exemplo, na hora do almoço, tu consegue desligar o celular, dizer, família, agora todo mundo desliga o celular, que agora não vou atender ninguém.
Eu sei que não é fácil. Vocês em casa, imagina, né? O vereador sempre é muito solicitado, né? Sim. Às vezes as pessoas confundem as coisas que o vereador tem que resolver todos os problemas da vida dele. Todos. Ah, porque, até para tirar dúvidas, que o Google, né, poderia responder. É, às vezes, oh, eu posso isso, eu posso aquilo. Tu consegue pelo menos chegar em casa, assim, desligar o celular e dizer, não, agora chega, agora eu vou almoçar com a minha família. Eu tenho dois horários que são sagrados, assim, que eu tento manter, que é o horário do meio-dia, uma, e das 9 às 10 da noite. Te explico por que das 9 às 10 quando eu consigo estar em casa. Porque é o horário que a gente faz as botas das crianças para dormir. Ah, sim. Então é aquela uma hora que eu me obrigo a estar com eles ali presentes. Porque a rede social não para, né, Beta? Eu sou marcado, digamos, em rede social a cada 20 minutos em alguma questão. E se tu não te dedicar... Perdão, e se tu não te policiar a não ficar constantemente acompanhando, tu não sai dali nunca. Não sai nunca. Responde um e outro já pergunta, então eu me policio para isso. Para pelo menos essa última hora que eles estão acordados ali das 9 às 10, estar com eles brincando, fazendo um jogo, um quebra-cabeça, contando piada, o que quer que seja. Ou até mesmo deitando, que meu pequeno sempre pede para eu deitar para dormir com ele. Ah. Até para isso eu tenho que tirar um tempo, né? E depois segue a vida normal. E conta histórias mesmo para ele? Pega o livrinho, conta eu história. No ano passado, 2016, a minha filha, no aniversário de 10 anos dela, aniversário de 3 anos dele, que são no mesmo mês, eu presenteei os dois com um livro. Meu primeiro livro. Ai, né? Escrevi uma história infantil, é As Aventuras de Princesa Isadora e Capitão Gaélico, Aprendendo a Brincar. O nome dele é Gael, e se chamava de Capitão Gael. Então, e a história é justamente isso, são duas crianças que vão passar um final de semana na casa de uma avó. E essa avó não tem internet, não tem tablet, ai, não tem nada. Ai, que bonito! E aí na história eles precisam aprender que o leite não vem pronto na caixinha, que a avó tira da vaca, que a comida, o tomate que eles veem lá no supermercado, ele é plantado em algum lugar. E aí eles, e nas brincadeiras, eles são obrigados a brincar de esconder, de pega-pega, de cabra-cega. Então o livro, na verdade, ele relata a importância de resgatar a relação humana, né? De quantas crianças... Em resumo, a história termina com as crianças dizendo que foi muito divertido passar um final de semana sem o tablet, sem a internet, né? E eles aprenderam a brincar. E aí no livro mesmo tem, por exemplo, quando a avó vai servir o café para eles, a avó faz rosca, no livro tem uma receita de rosca. Ai, que bonito! Então, esse livro tu escreveu? Sim, As Aventuras de Princesa Isadora e Capitão Gael. E fez publicamente, como disse? O livro, o que eu fiz? Eu presenteei eles no dia, eu presentei ela no aniversário dela de 10 anos e ela, eu dei o livro numa, digamos assim, uma impressão básica em preto e branco para ela colorir. Ai, que bonito! Então ela trabalhou nesse um ano aí, ela coloriu todo o livro. E a partir do material que ela fez agora, a gente está trabalhando em captação de recurso para mandar para a gráfica e editar no mínimo 1.000. Olha que bonito. Que eu quero entregar um para cada escola municipal, porque a ideia é essa, sabe, Herta? É resgatar a importância do convívio do ser humano, né? Sim. Então a história é disso, de duas crianças que passavam a vida inteira envolvidas com internet e de repente eles se veem sem internet. E eles têm que aprender a brincar, se divertir sem isso. E tem uma coisa muito curiosa no Instituto, né, Izul? Porque aonde as crianças vão gastar energia? Tu sabe que eu tenho uma dúvida e eu tenho uma preocupação. Tu disse que é um jovem pai aos 40 anos. Eu acredito, tu é um jovem bonito, elegante. Antigamente, aos 40 anos, a gente estava quase já na melhor idade, a gente tinha problema. Hoje a gente vai viver até os 100. Mas essa nova geração, eles têm 7, 8 anos de idade, eles não jogam mais futebol, eles não brincam mais o pinto no pé de percamota, não correm no potreiro, eles não pulam, eles não brincam. Tu deve ter vivido aos 40 anos muita coisa, em esporte ter vivido. Sim. E essa nova geração, não, eles estão quase 24 horas com aquele negócio na mão ali. Uhum. Caça mentalmente a cabeça, mas o corpo não. Como vai ser isto? E a preocupação com a saúde também, a obesidade. Sim, né? É isso. Hoje a gente está vivendo uma elevação no número de obesos, da obesidade no Brasil. Eu percebo isso na escola, a gente tem relatos disso, de mães que vêm e pedem assim, ó, professor, por favor, bota ele a jogar bola, bota ele a correr, a brincar, porque em casa ele só fica no tablet. Aí eu ainda tenho que dizer para a mãe, eu digo, brinco, olha, se tu que tem 20 horas do dia com ele não consegue... Eu tenho 4 horas. Imagina, ele tem que estudar na escola, né? Eu tenho que ensinar ele a ler, eu tenho que ensinar ele a escrever, eu tenho que ensinar ele matemática e ainda tem que obrigar ele a jogar. Então, assim, ó, vamos se ajudar, vou fazer a minha parte, mas a senhora em casa tem faz a fazer sua também. Também. Porque muitas vezes existem famílias que entendem que a educação dos filhos é a responsabilidade da escola. Uhum. Não, a escola é uma parceira na educação dos filhos, mas não é a responsável por isso, né?
Então, mais um desafio que a gente enfrenta, que é a questão de ser professor, onde muitas vezes tu te torna quase que pai de algum aluno também, tio, como é que eu posso dizer, enfermeiro. Tudo, é, né? Porque tu tem que ter uma participação muito maciça nas famílias, porque mães muitas vezes se perdem nessa situação. Dizem, ah, eu não quero tirar o tablet, pelo menos ele com o tablet ele me deixa sossegado. Sim, a fazer minhas coisas. Deixa fazer as coisas, né? É mais fácil, né? Olha, no restaurante, eles vão almoçar lá, ou no xandá. Filha, para não incomodar, pega o celular ali, aí não enche o saco. Pois é, eu fico pensando, né? Herta, sim, antigamente, né? Como é que os pais, as famílias, porque as famílias vêm diminuindo o número de filhos, né? Mas assim, as famílias, vamos dizer, não vamos voltar na década de 30, de 40, de 50, vamos pensar que era nos anos 80, as famílias com 3 filhos, né? Iam para os restaurantes, não tinha tablet, não tinha espaço nada. Kids. Ah, espaço Kids é onde eles brincam. Isso, o que o pai podia levar era um chinelo dentro da leva tudo para mostrar acabou. Na mesa e dizer, olha... Ó, fica. Olha, estava bom. E se puxasse uma orelha de um ou chamasse uma atenção, não era nenhum absurdo. Hoje em dia está até isso complicado. Hoje está prisão. Tá difícil. Então, eu acho que são desafios e a gente tem que aprender a lidar com tudo isso, né? Não desistir, porque, como eu disse, o mais fácil desistir é o pai e a mãe, cada um ir para o seu lado e viver a sua vida, mas não. O grande desafio hoje é se manter com a família unida e conseguir fazer com que os filhos da gente tenham distração além da internet. Mas tem uma coisa, Suri, eu vou fazer esse desafio junto contigo e o pessoal de casa. Quem tem que dar o exemplo? Quantos lugares eu vou, às vezes, almoçar ou xandar? Quem está com o celular na mesa, trabalhando, falando com não sei o quem, olhando seu Facebook, falando, botando piadinha, olhando vídeo? Hoje não é só mais os filhos, é os pais. Os pais estão muito mais, às vezes, no celular do que os próprios filhos. Aí, quando o filho vai para casa, larga essa coisa, não vai agora a hora do almoço. E tu? O que tu está fazendo com o celular? Então, o exemplo também vem dos pais, né? A gente tem que imprimir, agora é a hora sagrada da família. Eu vou desligar, porque o mundo não vai cair. Antigamente não tinha essa coisa. Antigamente, a Herta, a gente ligava para casa da pessoa às 8 horas da manhã e dizia, oi, a Herta está em casa? Ah. Não, a Herta saiu. Que hora eu falo com ela? 5 da tarde. E tu ia pronto. Esperar até 5 da tarde. Fino voa, ligava e pronto. Ninguém morria, ninguém tinha um treco por causa disso. Hoje em dia é um desespero, né? Se tu liga para a pessoa 3 vezes, ela não te atende em 15 minutos, morreu, o que que aconteceu? Foi sequestrada? É uma ânsia, né, dessa comunicação. Então, concordo contigo, desafios do tempo, né? Desafios. E tem esse Herta, tentei te ligar 5, 6 vezes, tá com o celular desligado, não atende. Eu disse, meu Deus, mas o que tem? Não, eu só queria ver como tu dava. Mas vai te catar, então, para que ligou 5, 6 vezes. Vem aqui em casa tomar um chimarrão, comer bolacha e pronto. Sim, sim. Isso já está terminando o nosso programa, tu sabia? Eu percebo, só te concluir uma coisa, percebo como eu toco também em barzinhos de noite. Eu vejo as mesas, assim, de grupos de amigos. E às vezes me aconteceu uma coisa bem específica. Eu vi 3 meninas sentadas numa mesa. Elas não conversaram a noite inteira. Prostar. Elas passaram a noite inteira batendo. E eu conheço um amigo de uma delas no Facebook. Quando eu terminei meu show, eu fui no banheiro e eu fui dar uma olhada no meu Face. Eu vi a foto delas na mesa. Que entre elas tinham postado elas. Dizendo, noite maravilhosa de papo entre as amigas. Mentira! Elas não estavam batendo papo entre as amigas. Elas estavam a noite inteira no celular. Sim. Mas elas estavam vendendo uma imagem para quem estava de fora. Sim. De que elas estavam tendo uma noite maravilhosa. Coitadas. Que eu vi que não estavam. Então isso para mim exemplifica muitas coisas das famílias também, sabe? De pai que está aqui turrão com o filho, que daí vai no shopping, filho aqui, ó. Aí tira uma selfie, passeio com o filho no shopping. Termina a selfie, é tapa na nuca, é cascudo de novo. Não então... falou um minuto com o filho, né? Todo shopping, não falei um minuto com ele. Então né? Eu acho que também tem isso, né? De mostrar algo que na verdade não é real. Desafios. Isso, uma mensagem para o dia dos pais, que tu deixa para os nossos, como diz, os telespectadores. Eu não sei dizer bem essa palavra. Pessoal em casa, né? Pronto. Olha, Herta, primeiro te agradecer. Não sei se eu me sinto assim uma pessoa preparada ou com estrutura para dar alguma mensagem no Dia dos Pais. Mas posso falar, assim, que amem seus filhos, estejam perto dos seus filhos. A gente está tendo um grande desafio de disputar os nossos filhos com a rede social, disputar os nossos filhos com a internet, porque realmente muitas vezes aquele youtuber que eles estão assistindo é mais divertido que estar conversando com o pai e com a mãe. Então a gente tem que cada dia, aí eu vou usar a frase, se reinventar. Se reinventar. O grande desafio que eu vejo como pai hoje é me reinventar, é conseguir estar a par dos diálogos com a minha filha, que é uma pré-adolescente, para que eu não passe a ser o quadrado que ela não pode conversar e procurar essa relação próxima com as amigas. Não,
Eu tento me reinventar para quase que virar uma amiga de 12 anos para estar na altura de dialogar com ela. Se reinventar. Desafios, mas posso dizer que vale muito mais a pena do que largar tudo e buscar uma separação para tentar é verdade. Algo novo. E eu quero deixar uma mensagem, quero dizer que o meu pai, o Edvino Klein, que hoje já dá lá em cima, virou estrelinha, ele todas as noites tinha um hábito, chegava em casa, nós não tínhamos energia elétrica. Não, nós não tínhamos. Daí a gente sentava em volta do fogão a lenha, embaixo na caixa de lenha, e o pai sentava na caixa de lenha e a mãe fazia o pão de chimia para todo mundo. E sabe o que ele fazia todas as noites? Todas as noites, segunda a domingo, todas as noites. Ele lia história. Nem se fosse 5 minutos. E o meu pai nunca disse, eu não tenho tempo. Todas as noites ele vinha para casa e lia uma historinha para a gente. E jamais disse esta palavra, eu não tenho tempo. Então vamos pensar um pouco. O filho precisa, às vezes, de tão pouquinho tempo, 5 minutos, 10 minutos, meia hora. Quanto mais tempo, melhor. Mas pelo menos um pouco, tá bom? Isso, muito obrigado. Eu que agradeço de coração essa oportunidade de estar aqui falando como pai e mandar um beijão especial para minha filha Isadora, para meu filho Gael, para minha esposa, que é um paizão também dentro de casa, a Daiane, que tem, digamos assim, uma parcela essencial na minha vida quanto a isso. E agradecer meu pai, minha mãe, todos meus antepassados que me dão condição de hoje ser um pai. Muito bem. Né? Porque tem uma frase que eu quero só resumir dizendo aqui. Diz assim, né? A gente aprende a ser filho quando se torna pai, e aprende a ser pai quando se torna avô. Ah, pai eu já sou. Bonito. Talvez quando eu virar avô, aprenda a ser um pai melhor ainda. Né? Muito bem. Claro, vamos terminar de música. Encontro com a Herta. Gente, um beijo e abraço. E até semana que vem, tá bom? Querido! Só uma mensagem muito assim. Quem espera que a vida seja feita de ilusão, pode até ficar maluco ou morrer na solidão. É preciso ter cuidado pra mais tarde não sofrer. É preciso saber viver. Uma pedra no caminho você pode retirar. Uma flor que tem espinhos você pode se arranhar.